Às vezes tenho a sensação de ver Lisboa adormecida, serenamente, como donzela mimada. De repente, parece ganhar outra vida debruçada no Tejo. Não, fada. Tenho receio de interromper o seu sorriso, mas quando a vejo desperta, descubro que pouco mais preciso para alimentar esta alma vadia de poeta. Apenas contemplá-la, noite e dia, a ela e ao Tejo. E eternamente amá-la com aquela estranha alegria que nos sobra do desejo.